Olá, gente peregrina! Olá, gente membresina! Minuto bíblico. Nova Almeida atualizada. A Bíblia da Plantinha Verdinha na Capa. Eu estou gravando essa série de vídeos hoje, dia 5 de abril, mas eu gravei a outra série ontem, dia 4. Ontem eu gravei a análise da Nova Almeida atualizada. Em Gênesis 1,2, 1 Reis 22, 21, 2 Reis, 18.4, 4, Jó 7,12, Eclesiastes 12, 1, Provérbios 34 e Cântico dos Cânticos, 1,5, com exceção de 2 Reis, 18,4, a nota foi zero para todas as outras traduções. Tudo errado. O ponto positivo, elogiável, de mérito, é que em 2 Reis 18,4, a Biblinha da plantinha verdinha na capa traduziu de modo louvável a expressão Axerá. Traduziu para o poste da deusa Axerá. Que esse vídeo chegue aos ouvidos de quem traduziu e receba os meus parabéns. Uma excelente tradução dinâmica, que resolve, em parte, grande parte da discussão sobre como traduzir a Xerá em 2 Reis 18,4. Agora nós vamos avaliar como ela se sai no Salmo 53. Nenhuma Bíblia avaliada, foram mais de 20, traduz direito este texto. Nenhuma. Todas as Bíblias traduzem errado. Algumas mais, outras menos, mas não tem uma única versão que acerte a tradução de todos os versos. Vamos ver como a nova Almeida atualizada se comporta, sempre conferindo com a versão anterior, a revista e atualizada segunda edição. Então, vamos para o verso 1, Salmo 53, verso 1. Diz o insensato: no seu coração não há Deus. Diz o insensato no seu coração: não há Deus. Para não dizer que não tem nenhuma diferença, a Nova Almeida meteu aspas aqui no não há Deus. Ela gosta de coar mosquito. Foi o título de um dos vídeos passados. Depois, ainda no verso 1, corrompem-se e praticam no presente, o que é um erro, iniquidade. Já não há quem faça o bem. A ah, Antiga arra, ao meio da revista atualizada, corrompem-se e praticam iniquidade, já não há quem faça o bem. Copia e cola, Ctrl-C, Ctrl V. Meteu ali uma aspa. O que pode ter sido decidido sem sequer olhar no texto hebraico, copiou a versão anterior e fez um acerto aqui que mais estaria vinculado a regras da língua portuguesa do que qualquer outra coisa. Agora, se é para copiar e colar, ao menos que copie e cole coisas corretas, porque aqui está errado. Não é praticam iniquidade, é praticam injustiça. Até na sequência, não há quem faça o que é bom, já deixaria claro, mas o Salmo como um todo deixa claro... De que se trata do campo semântico da injustiça, não da iniquidade, mas à frente eles devoram o meu povo. É uma metáfora para a violência político-social, então está errado. Eu não colocaria no presente, corrompem-se, corromperam-se, praticaram iniquidade, mas um presente bem compreendido, não estaria de todo descartado, desde que não é, eles se corrompem agora, corromperam-se desde sempre. E esse já não há quem faça o bem, que pressupõe que havia no passado, não está no texto hebraico. No texto hebraico essa ideia não está presente, lá está dito, não há quem faça o que é bom. Houve, em hebraico, não é bem. O judeu do Antigo Testamento não é um grego, ele não tem pensamento abstrato, ele não tem a noção de bem e de mal. Ele tem a perspectiva concreta de coisas feitas que são ruins, são desgraças, são rá, e de coisas feias que são feitas, que são boas, são tov Então, traduzir bem é vício de pastor-tradutor. Acostumado com o pensamento ontológico, teológico, grego, e eu não posso aprovar a tradução, não. Diz o insensato no seu coração: não há Deus, não é uma tradução que se possa jogar fora. Corrompem-se e praticam iniquidade, errado, é injustiça, não iniquidade, já não há não traduz o hebraico é uma invencionice que já estava presente na invencionice anterior quem faça o bem também está errado então eu diria assim metade do verso vá lá a outra metade tem um dois três erros e um acerto que eu toleraria mas não recomendaria que é a tradução no presente dos verbos corromperam-se e praticaram injustiça. Dá para dar um 5? Eu acho que 5 é uma nota alta demais para essa, essa tradução. Eu acho que eu vou dar uma nota 3, uma nota 4, por aí. Não levou zero. Mas não levou zero porque eu estou usando um critério diferente do que eu usei nos outros textos. Por exemplo, em Eclesiastes 12.1, a Almeida, a Bíblia verdinha, da planta verdinha na capa, errou uma palavra. Criador, quando deveria traduzir, os que te criaram. E dei zero. Aqui eu deveria dar zero. Mas eu vou usar um critério diferente aqui. Eu vou avaliar conforme a região geográfica do erro. Aqui ele errou a metade. E a outra metade é tolerável, então eu poderia dar 5, mas o erro na segunda metade é total, absoluto e grotesco. Então, vou dar alguma coisa entre 3 e 4. Vamos ver na soma quanto a Almeida a atualizada vai levar no Salmo 53. No verso 1, alguma coisa entre 3 e 4. Se você gostou, clique no joinha, deixe o seu comentário, compartilhe o vídeo com sua rede de contatos, torne-se membro. Do clube de membros da tenda do necromante. Tchau, até o próximo vídeo, até a próxima rodada de café.